acontece de 15 a 19 de abril no Las Vegas Convention Center, uma nova edição da NAB Show, que este ano conta com a presença de mais de 1000 empresas. Aí, ó, o 2023 NAB Show Centennial. É o centenário, né? É o auge da indústria global de transmissão, mídia e entretenimento. A porta de entrada para a tecnologia da próxima geração, né? O diretor do Sistema Leste de Comunicação, Rodrigo Alberto, e o chefe do departamento de manutenção, Cleferson Stork, estão presentes na feira acompanhando as novidades. Recebi um monte de vídeo deles lá, Júnior. É. Aí a turma aí, ó. Tudo que tem de novo na comunicação, primeiro lançado nessa feira em Las Vegas. Olha só. É, os meninos podiam ter me levado dessa vez, né, Lamonier? Faltou um pouquinho pra eles me levar, né? É. Aí, ó. Tudo aí, telão. É, os novos modelos de câmeras, de gruas, de microfones, de ponto, olha lá. Olha o sistema de câmera. Robótica, não robótica. Olha só. Aí quem ama televisão pira o cabeção, né? Vendo a tecnologia pra lá e pra cá, né? Câmeras, inclusive, que a gente usa aqui, aquela que vai acompanha o apresentador de acordo com o registro do olhar, né? Olha que legal. É. Sucesso aí, Rodrigo Alberto e o Cleferson. Um beijo no coração deles. Boa feira, boa andança e bom retorno. É eles lá, ó. Aí, ó. Eita, nós. Olha os meninos bonitos na foto lá, ó. A próxima nós vamos estar lá, hein, Júnior? É, o Júnior me prometeu que vai me levar. É, com o dinheiro dele, inclusive. Olha o buquê aqui, Júnior. Com o dinheiro dele, aí azedou, né? Aí azedou.